E o Botafogo para não criar problema com ninguém. Essa não tem muita raiva. Mais ainda, eu servia no 8º GC paraquedista, via militar, e o Botafogo tinha um campo de futebol do lado. Então, o Vira-Mestre sobrava muita bola para dentro do quartel e o pessoal não ia buscar, que tem um charco ali, né? Um alagado. Então, a soldadesca pegava, a gente entregava a bola no Botafogo e a garotada sempre pedia uma bola para nós, né? Então, o cara, 10 bolas caía, a garotada acabava ficando com uma bola para jogar pelada no 8º GC paraquedista. Quem nunca foi vizinho de uma bola que caiu e ficou com ela? De graça, pô. E a molecada não tinha cerimônia para entrar na lagoa. Você entrava à vontade, sem qualquer cerimônia. E quarta-feira o coração aguentou bem, né? Porque, eu sofri com aquela expulsão aos 30 minutos, né? Rapaz. Merecida essa passagem. Depois teve também a outra expulsão, aos 30 e poucos. É, 37 do segundo tempo. 30 do segundo tempo, acho que é isso. Daí eu pensei que o bicho ia pegar. Bem,